design it. I'll design it. Eu adoro calças novas. Elas têm ótimas músicas. Filha da puta. Do que adianta? Acabou. Amém. Tá. Tem baú? Não tem. É o quê? Mano, esse jogo não só sabe calcular horas. Nem sei pra onde tem que levar isso. Olha, putz. Caralho. Que grosso. Ai, não vou pegar aquele baú, não. Como assim eu nunca vou encontrar o que eu procuro? Porra. Se eu não achar o que eu procuro, o jogo não acaba.
Calma. Eu consigo me segurar aqui? Ai, consigo. Boa. Bueno. Puta que pariu. Ixi. Minha perninha. Ai. Mano, minha voz já cansou. Eu tô. E aí, morte do caralho? Por favor, pena. Mano, não é possível. Mano, eu peguei tudo e eu não sei. Cara, nem sei o que eu fiz, eu só fiz. Tava nem prestando atenção. Tudo por impulso. Velho, que legal. Me deixa em paz, velho. Só quadrado. Mano, essa menina é muito chata. Eu não posso nem defender esse ataque dela, velho. Que demônia. Ah, eu consigo sim. Mas tem que dar parry, nossa senhora. Que pariu, mano.
Poxa. Vai, levanta aí. Me fuder. Ah, eu não vou vir aqui, não. Agora eu quero o baú de pena. Tem pena? Será que aquilo vai coisar? Ah, mas o que eu faço agora que vai sair? Nossa, muito. Ixi. Ixi. Não, cara, caralho. Olha o meu irmão. E meu irmão conseguiu ficar nesse shape desse jeito.
Meu irmão. Não, velho, nós somos irmãos. O que que é isso? Calma aí, velho. Não, calma aí, irmão. Ai, caralho. Meu irmão tá puto comigo. Meu Deus. Ixi. You left me. Oh, no. Get up. Fight me. I hate you, Kratos. Caralho. Meu irmão me matou. Vixe. Sempre, né, irmão? Toda vez isso. Toda vez. Calma, menino. Oi, rato. Isso, fica de olho mesmo nele. Caralho.
brother? I will not lose you again, Deimos. Come! The fight is not over. Caralho! Come, brother, follow me! Deimos vai me ajudar na batalha. Caralho! Tô bem, mano, tô bem. Você tá bem? The Oracle may have yet spoken truth. The marked warrior shall bring about the destruction of Olympus. Ares chose poorly that day. He took your brother when it should have been you. None of that matters now. Nothing you do is of your own choosing. The gods do not decide my fate, Thanatos! The gods decide, and the sisters of fate make it so. You are nothing but a pawn in a game you don't even know is being played. Pathetic. Now is the time, Kratos. The beginning of the end. É o quê? Vixe. Sai do meu irmão, caralho. Olha o combo. Caralho! Caralho, velho. Tá porra! Meu... Ah, apelou. Demônio. Meu Deus, velho. Não adianta. O que que eu faço nesse ataque, velho? Não dá pra fazer porra nenhuma. Isso, velho, não preciso fazer nada. Vixe. Toma. Ah. Deimos. Eu não, mano.
Me baitou. Caralho. Vixe. Vai. Toma. Não é possível. Não é possível que o Kratos consegue aguentar isso e ele não, mano. Eita, caralho. Eita, o homem tá puto. O homem. Oxi. Mano, olha as coisas que você tá falando. A morte morreu. Devalier? Mano, não sei se dá não, viu? Porque vai dar 3 horas já. A morte da morte. Tadinho do Kratos, velho. O cara não tem um segundo de paz. O único que sobrou.
destroyer of worlds. It is done. You have let go of that which made you mortal. Your ties to this world are severed. You are ready to be a god. Is this all a game to you, Athena? It is not over, Athena. The gods will pay for this. Forgive me, brother. Quê? Como é que é? Athena é minha irmã? Boa, mais um zerado, velho, caralho. Ai, nossa senhora, quase quebrei minha costela. Se a morte morreu, então todo mundo é invisível agora? Invisível, seria imorrível, né? Não, né? Claro que é, porque não vai ter morte pra cuidar da alma. Pense nisso. Eu paro pra pensar que pode ter outro pra tomar conta. Até aparecer alguém pra liderar. Mas até lá todo mundo é imortal, não é mesmo? Invisível. Caralho, velho. Muito bom, mano. Invisível. Você falou ali, ó. Invisível. Pica, pica, tem alguma coisa? Ixi, não consigo pular. Olha a armadura dele, velho, do outro jogo. Pica, pica.